Canção. Repasso mentalmente em minha cabeça a letra daquela canção. Ela toca fundo o meu coração. Fala de um recomeço, mas eu me pergunto, a que preço? Fecho os olhos e me balanço ao ritmo da música. É como se todas as luzes estivessem apagadas. Com essa canção, me sinto iluminada e sonho acordada. Alguém me chama. O quê?